Mara, essa é a mesma Gabriela. Hoje nós vamos fazer slime, né? É. Ó, tá com chulé. Tênis em pé, gente. Cola. Que a gente já botou aqui no pote, ó, porque sem querer eu botei Corante. corante antes da hora. Agora sai, eu vou mexer nisso. Ô, camarada, não pode falar assim não, senão os pessoal vão ficar que nós é doida. Pensar que nós é doida. Ele é um pouco chato. Não deixa eu fazer nada. A cola é tá com chulé. Bota mais, pra ficar muito bonito. Chega, nega, tá? Mas é pra ficar aquele rosa lá que eu vi no YouTube, que faz com esse rosa. Aí, ó, vai ficar uma cor muito bonita. Chega. Aí mostra a Maria ou Tamara. Gente, aqui é a Maria, ó. É a nossa irmã preferida. Maria, né? Chega, A gente vai ficar chato. Chega os corantes. Pera, a gente tem um irmão que ele tá na escola, ele tem 16 anos, ele é bem mais velho que a gente. Não é, Tamara? Você quer ficar aqui? Acabou, neguinho. Aí a gente tem que mexer bem, muito bem. Ó, nossa irmãzinha aí vendo a gente. Mexe, Maria, mexe, Mexe pode aí. mexer. Pode mexer que ela não segurou o pote. Aí, gente, ela mexendo e ela não pode. Que fofinha. Bota aí. Solta aí, rapidinho. Calma, irmã. Ah, cabelo soltando. Se for pra ficar molenga, até deixa assim. E essa bacia aqui no chão? Não, Vai lá foi no eu. saco lá e arruma Foi a a boca do neguinha. saco. Depois... É, Maria, foi a neguinha? Deixa eu colocar mais. Mostra pra eles como tá ficando. Vem aqui, Gabriela. Tô aí. Precisa colocar mais. Aqui é o lugar? Que não tá bom, né? Agora deixa eu mexer. Olha, gente. É muito linda essa menina. Agora deixa eu mexer um pouquinho. Não, aqui mexe. Já tá pronto. Não tá pronto, não. Tem que mexer mais, solta aí, Maria, solta. Solta aí pra nega mexer. Aí depois eu mexo bem forte que já vai dar um pouco. Não bote mais. Não bota mais daquele. Agora deixa eu tirar as bolinhas. Slime. Eu só vou tirar a bolinha. Agora tem que tirar a bolinha do tênis pé. Tá assim, ó. Tá vendo que tá cheio de bolinhas. A gente mexe assim, ó. Não, Maria, já acabou. Aí a gente faz assim, ó. Aí a gente mexe assim. Não, Maria. Eu acho que vocês não estão ouvindo, mas ela já tá fazendo um clique. Tá dando muito. Ó, gente, ficou slime, mas tem que tirar um negocinho. É, tem que desgrudar do pote, desgrudar da mão. Bota só um pouquinho aqui, mano, por favor. Mais pouquinho. Bota só um pouco. Aí, se ficar dura, a culpa é sua. Aí, desgrudando. Bora ver, né, gente? Ficou boa. Né? É porque tem que dar pra tirar do pote, assim, mas eu não tô conseguindo. Coloca isso aqui um pouquinho na mão pra não ficar com o Não dedo. precisa. Não precisa. Só quando eu Ah, gente, desejar. eu te esqueci de falar meu nome. Tamara Santos, Maria Luísa. Santos. E essa aqui é a Gabriela. Bonito. Ó, se inscreve no meu canal, dá muito like, comentários, me segue pelo Instagram. Tem que esperar ela acabar. Gente, tá muito boa a slime. Agora a gente vai botar na mesa. Você está com Para meus barulhinhos, É, sim. né? Né, Maria? Fala, oi, pessoal. Oi, pessoal. Tá Olha tudo bem? aqui, ó. Gente, a slime ficou boa. Ai, meu Deus.
Dá pra vocês escutarem o barulhinho? Ó. Calma Vai, aí, Niquinha. gente. Faz aí o Calma aí barulhinho que pro tá pessoal grudado na minha... Faz o barulhinho pro pessoal escutar. Ó, ficou slime. Se inscreve no meu canal. Tchau, até o próximo vídeo, né, Gabriela? É. Falei tchau, até o próximo vídeo. Tchau, no vídeo. Vai.